Dar bom dia a todas as pessoas, agradecer aqui o apoio que a gente está tendo para realizar essa atividade, que é a retomada do nosso debate-papo, que está sendo viabilizado, né, em boa parte pela Lei Aldir Blanc, um edital que nós ganhamos junto à Prefeitura de Nova Iguaçu, a parceria com o Governo Federal. Então, queria primeiro a gente apresentar um pouquinho rapidamente a instituição e o projeto, né, a iniciativa Debate-Papo, e apresentar, antes de qualquer coisa, os colegas novos aqui, que é o Tauan Mendes e o Caio Batalha. Bom, são dois colegas que estão nos ajudando na comunicação e articulação da Concausa. Fala só um pouco da Concausa. O conceito surgiu mais ou menos na década de 80, né? A gente foi aprendendo a militância. Nos anos 2000, a gente teve uma situação muito emblemática aqui na Baixada, em que forçou a gente a repensar o que seria ter uma atuação institucional, e aí começamos a trabalhar nesse conceito da cultura de direitos, que é a ideia de que o direito seja uma coisa inerente ao ser humano, né? Ou seja, você é detentor de direitos, você é um promotor de direitos, que é para enfrentar a cultura do desrespeito, a cultura da violência, que a gente até hoje ainda tem na região da Baixada Fluminense. A gente considera praticamente o ano zero da Concausa 2007, quando a gente se repensou nesse sentido, e nos últimos anos, com várias instituições, nós tivemos aí várias dificuldades, né, estruturais. Hoje a gente está com uma sede aqui ainda sendo formatada. Eu te aproveito para dizer que quem quiser doar móveis para a gente, está querendo, precisando, tá? Qualquer tipo de móvel. E a gente está aqui hoje no bairro Boquetá, próximo ao centro Nova Iguaçu, mas a proposta da instituição é atuar na Baixada Fluminense como um todo, pela promoção e defesa dos direitos humanos, da cidadania, da cultura de direitos. Então eu quero passar, perdão, antes que a gente fale do debate-papo. Nós já executamos mais de 80 projetos, né, com nomes, com identificação, alguns apoiados, outros não, outros eram ações militantes. O debate-papo, ele surgiu da seguinte maneira: nós tínhamos lá o projeto Educação e Direitos Humanos, que era parceria nossa com a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência. O Caio está tenso, acho que vai fazer um... Eu olhei para ele agora e deu medo aqui, eu disse, como professor de educação. Depois, a gente estava dentro desse conceito. A gente percebeu que tinha uma série de histórias. O pessoal achava que para fazer debate tinha que ter uma mega estrutura. Vocês estão ligados, é uma coisa estatal, nacional. Aí a gente primeiro tirou de dentro da universidade e fez o circuito de debates. Ou seja, a gente pensou aí em vários lugares. Já fazia isso, só deu o nome. Câmaras, associações de moradores, igreja, e fazer o circuito de debates. Mesmo assim, ainda tinha restrições de o que fazer. E aí veio dela o debate-papo. A gente chegava, como teve situação, chegava na praça, botar um banner e fazer uma roda de conversa com quatro pessoas. Já está valendo. Qualquer ação de promoção dos direitos humanos, de promoção da cidadania, ela já é uma ação válida. Não tem ação mega, nem ação pequena demais. Tem ação. Ou não ação, ou inação. Então a gente prefere sempre avançar nesse sentido. Então a gente resolveu agora retomar o debate-papo, um dos projetos sistêmicos da Concausa, o primeiro para Comunicando Concausa, que em todas as nossas redes, no final nós vamos falar, página e rede, o debate-papo. A gente deve retornar também com o Café do Ponto, que é a diferença, a gente faz o café, recebe as pessoas ou vários locais, e devido a algumas restrições, a gente vai começar a fazer o debate-papo aqui online, periodicamente, na série da Concausa, com temas provocados aí pelo momento que a gente esteja passando, ou questões que a gente esteja mudando. Aí eu queria passar, bom, o debate-papo na verdade é isso, é só uma conversa praticamente informal e que a gente quer dividir algumas opiniões, algumas experiências com as pessoas e atentar também para alguns avanços que a gente teve ou até mesmo enfrentar algumas situações de violação que a gente tem no nosso dia a dia, principalmente aqui na região da Baixada Fluminense. Queria passar para o Tauan para fazer uma que provocou o tema de hoje, né, que era para discutir exatamente a questão do racismo, né, e a intolerância religiosa. Então, toma, passa aí que você fala. Ok. Bom dia a quem daí está assistindo a gente. Sejam bem-vindos aqui à nossa live do Concausa.
Eu vou falar um pouquinho aqui sobre a Lei Caló, que está fazendo 30, que fez, né, 30 anos no dia 15 de janeiro. E o que seria a Lei Caló, né? É uma lei que define como crime a prática de racismo, né? O preconceito por incitar... motivar é o preconceito por cor, etnia, religião, etc. E essa lei se tornou crime inafiançável e irrevogável. O que antes, há 30 anos atrás, não era. Porque essa lei ela foi como uma atualização, né, para a lei Alfonso Arinos, que antes ela penalizava o racismo apenas como uma contravenção penal. Legal. Né? Então, essa é uma lei muito importante na luta, no combate contra o racismo, contra esse problema social. Lembrando assim, a lei é número 7.716, de 89, só com correção, cara. Ela é de 89, então está fazendo 30 e... Não, 32. Não é 32? Eu tenho descalculado. Agora na reunião com o Caio na cozinha, foi fazer uma discussão com o cálculo, ele demorou 5 minutos para fazer um cálculo primário. Assim, que quer que dessas 4 anos de idade na terceira. O pior foi que a gente errou 3 vezes. E errou 3 vezes o cálculo. A lei Caló, ela é 7.716, de 89, então na verdade são 32 anos. Né? Só um detalhe de coisa, mais de referência. Teve essa com base essa normativa, mas a lei, como a gente sempre fala, tem alguns desafios. Primeiro, gente formulada, aprová-la nos parlamentos, que tem uma série de interesses, visões, opiniões dos parlamentos brasileiros, tanto a Câmara, Assembleia Estadual, Câmara Federal, né, até mesmo as câmaras de vereadores. Depois de aprovada, a gente tem que essas leis sejam assimilados na prática pelos órgãos judiciários, que são os mediadores do direito, e principalmente assimiladas culturalmente pela população. Aquela história da lei não pegar. Aquela história da lei não pega é um problema grande para a gente. Nós temos normativas bastante eficientes. A do racismo é uma norma bastante eficiente. A questão é que, como é que a gente consegue fazer isso na prática? E aí, Caio, fala aí, a gente tem mais datas esse mês. Primeiramente, bom dia. A gente tem mais datas comemorativas, como a Liberdade de Cultos, que é dia 7 de janeiro, e Dia das Religiões, o Dia Mundial das Religiões, que é dia 17 de janeiro. E aí a gente está com algumas dúvidas aqui e tal, eu não sei se o seu entendimento de tudo isso, Adriano. O que tem a ver essas datas com a Lei Caló? Se tem uma relação direta ou indireta? Vamos dizer assim, não era para ter. Mas a maior parte, essas duas datas emblemáticas, elas tratam da liberdade de culto, do direito à fé, direito de você confessar a sua fé sem qualquer tipo de constrangimento ou restrição. Isso que motiva, como tem datas mundiais aí, isso motiva em alguns lugares do mundo até guerras, genocídios motivados por questão religiosa. No Brasil especificamente, o que a gente sempre fala é que toda violência que você tem estrutural na sociedade, ela está baseada, lamentavelmente, nos 300 anos de um país escravocrata, de exploração da população africana que veio para ser escravizada. Então, a Lei Caló, na verdade, ela tem a ver com essas duas datas quando a gente considera, e aí, gente, aqui está expondo, tá? Isso era uma opinião muito pessoal. A gente até discutiu isso até com o cônsul de Cabo Verde, né, também com o antigo cônsul de Angola, falou, foi a primeira vez que eu falei sobre isso, no movimento de tombamento do Cais Valongo, que foi tombado pela Unesco alguns anos atrás e em 2018, se não me engano, como patrimônio da diáspora africana, através de uma lei da Assembleia Legislativa do Rio. A gente meio que acompanhou esse processo, essa lei. Então, a gente acredita sim. A grande maioria dos atentados a templos religiosos no Brasil são templos de matriz africana. Então, a questão do racismo está lamentavelmente ligada à motivação disso. Isso chegou a um nível insuportável quando você teve determinados segmentos do crime, somente no estado do Rio de Janeiro, se aproximando de determinado segmento religioso,
Vejo que a Tênis Grosso conseguiu acesso às cadeias. E aí tem um livro muito interessante, fugiu o autor agora, veja o nome do autor aí, Oração de Traficante. É um livro interessante para vocês acompanharem. Sobre o nome do autor, lembrar o nome do autor aqui. Que acompanharem essa ascensão ou associação com esse segmento religioso, com Cristina Vital da Cunha. Cristina Vital da Cunha. Com essa religião específica, e até a década de 70, né, não sei se sou um pouquinho mais jovem que eu, alguma coisa, até a década de 70 havia uma associação quase, se você ver filmes mais antigos, né, os bandidos eram ligados à religião de matriz africana, até porque, como eram os guetos, a população era majoritariamente negra, e aí esses cultos não tinham um bandido que não tinha lá uma guia de corpo fechado e tal, que às vezes não funcionava muito não. O senhor não queria ajudar muito, até porque ele não estava num caminho muito bom. Isso era muito, era meio ligado. De um tempo para cá, né, você ter no seu varal, em determinadas comunidades do Rio de Janeiro, seja controlado por tráfico ou milícia, se você tiver um varal com muita roupa branca, acho que você sofre repressão. Sim. Na Ilha dos Governadores, um tempo atrás, ou dois ou três anos atrás, houve uma série de vídeos. Queixas, né, de denúncias de repressão na rua. Né? Assim, as pessoas não podiam sequer andar de branco, mesmo se não fosse da religião, fosse uma religião de matriz africana. Em 2017, aqui em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, em uma semana a gente teve, em 5, 6 dias, a gente teve 7 ataques, não na Baixada, só em Nova Iguaçu. Isso a gente acompanhou, mais ou menos, tem outros militantes da Baixada da área que atuam com a questão, diretamente com a questão da violência religiosa, que tem, pode falar até com mais propriedade do que eu, mas assim, aconteceu de maneira sistêmica, isso aumentou muito com essa, vamos dizer assim, avanço reacionário que a sociedade veio a ter, o fortalecimento dos preconceitos, né? Então, a gente começou a ter ataques, né, destruição, vídeos divulgados de líderes religiosos sendo constrangidos, humilhados, sob ameaça de armas, sob ameaça de tacos de beisebol, você está com aquele pedaço de madeira, sou obrigado a quebrar o sacrário dela, quebrar os seus itens sagrados, sob ameaça de morte ou de espancamento, expulsões, incêndios, destruição de templos, tudo isso capitalizado por segmentos criminosos, seja operando diretamente quanto apoiando pessoas que morram de uma... Tem vídeos, tem muitos vídeos, tem um relato de uma senhora que um homem fez uma homenagem para a sua santa, eu não sei qual santa seria, num muro, num cubo de vidro, mas acimentou no muro. E a senhora pegou uma pessoa e quebrou. E deu caso de polícia e tudo mais. E ela falou que não ia ser preso de jeito nenhum. As pessoas não respeitam a ponto de criminalizar. Se auto-criminalizar a polícia. Na verdade, a gente tem toda essa motivação. Assim, é uma coisa muito mais complexa do que somente a intolerância religiosa. Voltando a dizer, tem muito a ver com o racismo. Sim. Voltando à questão da Lei K.O., que é a nossa lei de referência de combate ao racismo no Brasil. Entre todas as outras leis, existem normativas, mas essa é a lei maior que a gente tem. A grande motivação, na verdade, está na questão do racismo. De um tempo para cá, na minha leitura pessoal, tem a ver com a questão de controle territorial pelos grupos criminosos. O controle financeiro, da exploração, seja do tráfico, seja pelas milícias, dos serviços, e o controle político. Então, a motivação maior da incitação dessas pessoas para isso é controle político que rende votos e dinheiro para determinados segmentos criminosos, sejam eles operando pelas armas, sejam eles operando dentro do parlamento, até mesmo no executivo, como a gente tem experiência no Rio. Então, o que está por trás disso daí, né, é muito mais venal do que uma questão de fé, até porque o princípio de qualquer religião é do amor ao próximo. As distorções que fazem são as pessoas. Então, a conviver com essa diversidade toda, mais um país como esse, ainda mais uma região como a gente tem, que é a Baixada Fluminense, que foi composta por migrações de gente de tudo quanto é canto do Brasil, né? Muito do Nordeste, muita gente, sim, e também, né, de fora, mas majoritariamente, décadas de 40 para cá, de pessoas que vieram
dos estados, São Paulo, de Minas, Espírito Santo, parte do Nordeste, que vieram morar aqui. Então a gente tem uma diversidade enorme aqui. O que aconteceu é que isso virou ainda é um problema grave, continuou acontecendo, e uma coisa que a gente acontece muito na Concausa, que espero que vocês não encarem tão cedo, mas vai acontecer. As pessoas irem no órgão público, seja uma delegacia, seja um CRAS, seja um posto de saúde, seja uma escola, e não conseguir o seu direito básico de ser atendido como cidadão. Então isso é um problema grande. E nas delegacias distritais, nas delegacias de polícia distritais, a gente encarava, várias vezes a gente teve lá que acompanhar, mediar, conversar, para que fosse feito registros de atentados como esse, né? Para além do que de lei de menor teor ofensivo. Né? A gente está até discutindo sobre a lei de contravenções penais, né? Como é que ela é, a normativa jurídica encara determinados atos. Então a gente tinha esse problema de não conseguir registrar. Nesse período também, se não me engano, no mesmo ano, a gente teve uma situação emblemática, foi a pedrada que uma menina recebeu. A lei não foi motivada por isso, mas foi muito mais até pela baixada aqui, pelo autor, pelos autores da lei, que foi a pedrada que a menina sofreu, né, vários, por intolerância religiosa lá no Rio de Janeiro, e aqui a gente tem notícia que até hoje não se concluiu o inquérito, a gente tem esses desafios todos, né? Não se chegou aos autores da pedrada, não se concluiu, está lá rolando, né? Esses anos todos já virou uma referência emblemática ruim dessa situação. Mas voltando à conformação da lei, aí em 2017 a gente estava tendo esses atentados, né? E aí um parlamentar aqui do Rio de Janeiro, o deputado Siciliano, foi levado a essa questão e aí formulou um projeto de lei em que tipificava nas delegacias a prática de violência motivada, os atentados eram tipificados especificamente. Aí havia uma lei já feita pelo deputado Carlos Nick, há um tempo anterior. E aí os parlamentares, eles chegaram ao entendimento, né, que as normas tinham um objeto muito parecido, que os dois projetos de lei tinham um objeto muito parecido, né, e aí juntaram as duas leis e encaminharam para votação na Assembleia Legislativa. Né? E até um desses parlamentares, vai ficar dúvida quem falou isso, né? Foi uma lei que foi aprovada meio assim, né? Olhou para um lado, olhou para o outro e acho que quem está aqui vai aprovar essa lei. Senão, aí pelo menos botou para votar e foi aprovada. O que não seria aprovada pelo mero motivo de criar uma polêmica, de se marcar uma posição, né? Desconsiderando toda a violência que está por trás disso. Simplesmente para você marcar a posição política diante de discursos vazios, sem fundamento, muitas vezes eivados de ódio, preconceito. Né? Essa lei foi aprovada na Assembleia Legislativa e no dia 15 de janeiro de 2018 ela foi publicada, sancionada, virou a Lei 7855. Abre para ver o corpo da lei, não tem de cabeça? Tem. Então, não é essa não. Essa é a lei federal. 7855. É, ela é 7855, 15 de janeiro. Te mandei o link dela. Não, só pega. Tá no. Aham. No grupo. Achei. Tá, por favor. Só pra gente falar a letra da lei corretinha. Vamos lá. Dispõe a lei 7855, 2018, dispõe sobre registros de ocorrências envolvendo instituições religiosas e seus praticantes, e a produção de dados estatísticos pela Polícia Civil e o Instituto de Segurança Pública, o ISP, né? Uhum. E dá outras providências. Acho que você citar também a lei, ela não tinha nos formulários a motivação do atentado, a motivação da violência. No caso, se você não tem lá, você não tem como mensurar, na área de segurança, isso é muito importante o direito de discutir sobre isso. Tanto foi criado o ISP, né, muito tempo atrás, 99, se não me engano, também você ter dados em que você possa analisar onde é que está tendo esse problema social que você possa enfrentar da melhor maneira possível. Então, o que é que prevê a lei? Artigo 1º. As ocorrências que envolvem instituições religiosas e seus praticantes individualmente, havendo motivação devidamente comprovada por intolerância religiosa, serão enquadrados obrigatoriamente no artigo 208, do Código Penal Brasileiro,
crime contra o sentimento religioso. Só por favor. O artigo 2º. Para efeito de cumprimento desta lei, entende-se instituições religiosas, todo e qualquer local onde ocorra a celebração da fé, independente de sua origem ou orientação, denominação de credos, crenças, cultos e métodos. Artigo 3º. Tem um parágrafo aqui embaixo, vamos lá. A recusa do atendimento ou ingresso em um órgão público ou instituição privada de qualquer natureza, em razão da religião confessada, pelos apetrechos religiosos ostentados pelo requerente, ensejará o registro que se trata o artigo 1º dessa lei. Ou seja, se você for restringido de entrar no local, se você está com um adereço qualquer que remeta a qualquer tipo de religião, voltando a dizer, majoritariamente tem aqui tolerância de religiões de matriz africana, você também pode ser enquadrado nessa lei. Seja a pessoa esteja com suas guias ou usando os roupões que os segmentos evangélicos usam. Você não pode ser constrangido por conta disso. Vamos lá. Aí fala do artigo 5º, artigo 4º. Fala sobre o registro do Instituto de Segurança Pública. E o artigo 5º fala sobre a especificação de crimes também no ISP, do Instituto de Segurança Pública. Vamos lá. No artigo 6 fala, os líderes religiosos ou representantes que possam ser associados a uma instituição religiosa específica que, por qualquer meio, incentivarem o cometimento de crimes contra o sagrado religioso de outra crença, sofrerão penalidades administrativas. Ou seja, o líder religioso que motivar a violência contra outro segmento religioso, seja qual for, né, ele também é enquadrado nessa norma. E no artigo, no parágrafo único do artigo 6º, fala sobre penalidade administrativa que pode ser fixada em R$20.000. No artigo 7º fala sobre a negativa de registro, a gente peça que as pessoas façam vistas à lei, né? A gente pode até republicar essa lei, que acho que é uma lei muito importante e que falta ser implementada de maneira mais sistêmica, né? Tem alguns colegas nas polícias que desconhecem a existência dessa lei, apesar de ser paralelo a isso, vamos falar sobre finalizar a lei, né? Essa lei não tem a ver com essa questão, mas já havia um movimento anterior. Paralelo a isso, foi criada a DECRAD, a Delegacia de Tolerância Especializada na cidade do Rio, para tratar de crimes de intolerância. Isso foi até um movimento anterior à lei. Então, assim, é um avanço considerável a gente conseguir ter essa lei, que é uma lei única no Brasil. Era uma lei única até 2019. Se eu cometer uma falha, por favor, me perdoe. Até 2019 era lei única, foi até objeto de um documentário do National Geographic, se não me engano, uma matéria do National Geographic sobre religiões, e que o Rio era o único lugar do Brasil que tinha essa lei. Paralelo a isso, no interior foi criada a DECRAD, que é a Delegacia de Intolerância, né, que tenta centralizar ali os crimes, né, motivados por intolerância religiosa, todos eles. E uma coisa que é muito relevante, a gente até falou isso numa reunião do OAB em 2019, até passou para o Ministério Público Federal da Baixada e tal, que entre a Polícia Civil, né, que até tem um museu lá com vários itens que foram apreendidos, e que virou um documentário, um movimento, né, Devolva o Nosso Sagrado, a Polícia Civil, ela criminalizava, ou seja, o próprio Estado, há décadas atrás, poucas décadas atrás, criminalizava a prática da religião de matriz africana e apreendia os itens religiosos, depois ficaram expostos no museu como fossem itens de um crime, de crimes cometidos. E há pouco tempo para cá, poucos anos para cá, isso foi devolvido. Eu não sei onde é que perto é isso. Eu devia ter feito dever de casa para saber onde está. Na verdade, só lembrei disso agora. Mas há essa correção do Estado brasileiro, do Estado do Rio de Janeiro, no entendimento do respeito a essas religiões, principalmente as religiões de matriz africana. Bom, então para a gente encerrar, tem grande... uma pergunta no Facebook. Fala aí. Pergunta do Alexandre Paiva Gonçalves. Tá. Nosso amigo. Vocês acham que o fato de termos como representante máximo da nação uma pessoa que tem um discurso, a aprovação de quase todos os preconceitos, a uma biografia de defesa, apoia milícias, tem a ver com o aumento de ataques a religiões matriz africanas e manifestantes e manifestações de atos racistas? Sabe por que o Alexandre fez essa pergunta? Porque ele não está no PNA. Já deixei o Alexandre
umas situações bem saia justa em relação a esse tema. Bom, é evidente que a eleição do atual presidente, ela se deu alicerçada em todos os ódios e preconceitos contingenciados na sociedade nesses anos todos. Em 2013, a gente participou do Fórum Mundial dos Direitos Humanos, na coordenação do Fórum Mundial, um debate que tinha na Secretaria, da então Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, era que se houvesse ali a formulação de um outro encontro para a criação de um plano nacional, nós tínhamos em 2009, foi publicado lá o PNDH3, se tivesse um outro avanço nesse sentido, outro debate, né, uma grande discussão nacional, provavelmente temas como redução da maioridade penal, temas como endurecimento de punição contra os usuários de drogas ilícitas, acesso a armas de fogo, ela seria aprovada pela sociedade. O grande debate que a gente fazia em 2013 é que, apesar da sociedade ter saído vários setores delas de faixas de miséria, a gente continuava, isso a gente falou isso várias vezes, homofóbicos, racistas, xenofóbicos, os preconceitos mais básicos. Né? Então, o que aconteceu com a eleição do Bolsonaro foi a exposição de um terço da população brasileira que acha realmente que é superior em algum sentido, porque não se entende quanto descendentes de negros, não se entende como passou com a discriminação plural, em todos os sentidos, culturalmente e socialmente. Então, essas pessoas, porque muitas delas foi até a nova classe média, que saíram exatamente dessas faixas de pobreza, de uma série de políticas sociais e investimentos, inclusive algumas delas acessaram o curso superior, a possibilidade de fazer um curso superior, se deu aumento que a gente teve, mesmo com isso tudo, o subjetivo da gente, que é o respeito ao outro, não foi considerado. O resultado disso é que você elegeu a pessoa que não tem a mesma empatia. E o resultado disso é que a gente está no meio de uma pandemia e, mundialmente, o Brasil está sendo visto como um dos países que pior trata com o tema. Então, uma coisa tem muito a ver com a outra. Né? Então, não existe violação que seja só segmentada. Ela faz parte de um conjunto de preconceitos que levam e sejam outras violações. Então, o que ele é, né, nada mais é do que a personificação disso. Só que, vamos dizer, isso passa, como o segmento religioso tem uma fala sobre isso, isso passará. A gente teve na história do Brasil e do mundo várias situações de pessoas que não têm respeito ao outro como mandatário, e isso passa. Então, é isso. Marcelo Reis, né? Próxima vai estar presente. Meu irmão Marcelo Reis, tríplice fraternal, um abraço para o Marcelo. Agradecendo mais uma vez o Marcelo por viabilizar a gente estar aqui nesse espaço, senão ele, a gente ia ter uma série de dificuldades. E Marcelo é engenheiro, policial, um irmão que a gente aprendeu a gostar muito. Bom, gente, então é isso. A gente queria encerrar e passar para o Caio. Nossas redes, as agendas. Então, gente, a gente gostaria de convidar vocês que estão assistindo a gente ou que vão assistir em algum momento para nos seguir nas redes sociais, tanto no Instagram quanto no Facebook, da Com Causa, dos nossos outros projetos, da Nerd Com Causa, Rock Com Causa, a Cão Causa, Coisas Boas da Baixada, Crianças com Direitos, Jovem Fica Vivo, são os canais de Facebook que a gente tem. Sim. Tem a página institucional, que é comcausa.net. E aí o e-mail para o contato para a gente é contato@comcausa.net ou comunicando@comcausa.net, além do portal. Fala o portal C. Portal C3. Mas o que é o portal C que está lá atualizando? É o nosso portal de notícias aqui da Comcausa. A gente posta as notícias mais importantes do Brasil e da Baixada Fluminense. Essa sala vai ser feito bonito. O Portal C3 é um dos canais que a gente ganhou o prêmio em 2009, prêmio de mídia livre, entre 600 instituições, a Comcausa foi em 11ª, a gente não tinha... Pela forma de comunicação que a gente fazia, né, que é uma comunicação não violenta,
de jogar luz sobre ações positivas. E a gente ganhou, foi o primeiro prêmio assim, que a gente conseguiu de recursos, né? Compramos um carro, fizemos a reforma da sede. Para mim foi um orgulho grande, né? Que meio materializou de ser reconhecido nacionalmente. E ficamos à frente de instituições que tinham 20 anos, foi bem legal. Por um conceito para mim é muito básico, mas muito caro, que é você respeitar o cara do lado, né? Você pegar a comunicação e jogar luz com uma pessoa que está fazendo uma coisa que às vezes você não sabe fazer ou não tem estrutura para fazer, né? Só que aquele cara ali é um agente de cultura de direitos, mesmo sem ele saber. Ele está promovendo, ele está consolidando, está promovendo os direitos humanos e cidadania, mesmo sem ele saber. E às vezes ele não consegue se expor. Então a comunicação da gente tem muito esse papel de fazer o olhar para o outro. Isso é muito necessário. Então tem o portal c3.net, né? E está em todas as nossas redes aí, e todos esses canais da Concal, tá, também estão no Instagram. Né? Nosso YouTube aí tá na conta do Caio, a gente pode bombar, virar, como é que é, digital influencer social nos próximos meses. A gente vai reativar o nosso YouTube de maneira mais sistêmica, nós, né? Já colocamos um vídeo sobre os 10 anos da tragédia de João Serrano, um vídeo que o Caio editou. A gente fez recentemente uma entrevista com o Rogério Costa, subsecretário de Cultura de Nosso Assunto, sobre a Leão de Blanc. Fizemos também uma entrevista com o Marcelo, que é da banda Cara de Burro, que é essa ideia da gente fazer esses vários olhares que a Concausa tem, né, de promoção, principalmente promoção dos direitos humanos. Porque a gente atua na promoção e defesa. A defesa, fundamentalmente, aconteceu e nem sempre a gente consegue resolver. Eu até vou dividir uma situação que aconteceu ontem aqui com os colegas. Lembrei disso agora. Mas, gente, então a gente queria agradecer, encerrar essa live.